No Rio de Janeiro, eu tô aqui no 99 minutos pra sobreviver e testar umas bases secretas que eu vi no vídeo. Também saber um pouco mais sobre o tal de bioma vulcânico. As 3 madeiras, eu vou jogar tudo aqui. Tá com um pouco de graça. Eu não entendi, mas tudo bem. Mas o objetivo é sobreviver 30 dias. Só isso eu fico feliz. Abre. Vamos lá pra fogueira. Deixa ela lá no mar. Tomar banho? Leva luz, fogueira. E aproveitar. Eu não posso morrer de fome. Então já vou preparar aqui para o próximo dia. Pegando isso aqui, isso aqui. Peguei loja. Só que isso aqui revólver de negócio. Mas pode ser útil. Que eu posso pegar de novo. Então no final pode ser útil. Pra cá, só anda pra cá, só anda pra cá, só anda pra cá. Porque ele está quase extinto, então vem coisa boa. Eita, parte da criança, mano. Eu acho que o bagulho da criança que tá contando. Tomara que não, né? Não tem igual não. Eita, tá ficando de noite, vou aproveitar pra pegar as coisinhas que tem. Pegar um pouquinho de madeira. Tudo que eu peguei, literalmente, só sucata, então não pegar isso que eu peguei, né? Vai, galera, agora. Tô pegando uma lezinha no dia 2. E aí, vamos lá ver lá como é que tá? Será que já ficou? Calma aí. Agora, galera, vou jogar essas 3 unidades. Vou jogar de dia só pra ver. Isso aqui depois eu vejo no dia 2. Calma aí. O fogo apagou, você não está seguro. Eita. Seguro. Você vai ver como eu estou inseguro aqui. Você vai ver que eu estou seguro, ó. Olha na sua cara que eu não tô me segurando. Você vai ter a fogueira. Fogueira está extinta. Pelo amor, eu vou ter que explorar. Desculpa, galera. Deixa a fogueira mais uma mantida boa. Não tô com nada. Pelo amor de Deus. Nesse dia eu não vou pegar mais de peça aqui não, por enquanto. Vai ser necessário. Pegar Tô gravando. Bora galera, bora. Vocês têm que... Não, galera, não tem nada. Aqui se tem alguma coisa. Preciso de carvão, uma coisa do tipo, sabe? Eu vou ver se então essa aqui vai ser. Matar o coelho. Opa.
E aí, galera, eu não consegui nada. Isso aqui, né? Pra cá, devia ter, né? Só que eu não libero. Não tem nenhuma outra construção, né? Nem tem nenhuma, né? Toma abaixo. Tem que explorar mais um pouco isso daqui. Eu preciso achar um carvãozinho só. Muito bem, intervalo Maracanã. Flamengo e Vasco vão empatando por Volta pra fogueira. Eu só pegar um machadinho bom pra mim, era meio mais, né? A fogueira tá morta. Tá quase morta. E eu vi saco bom. Saco bom. Agora isso aqui tá tudo. Eu vou precisar com isso.